Eu estou aqui antes de começar o vídeo para pedir que vocês deixem seu like, se inscrevam no canal e cliquem no sininho da notificação. Bora pro vídeo! Para Daniela, a Matheus, parabéns para Daniela. Tem que esperar agora que ela chegar na escola, vou ficar o canal lá que tá assim. Espera ela chegar no espelho, é, senão vai ter uma coisa. Toca, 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 toca